Último comando aqui pra vocês, hein? Vai acompanhar até o final aí, tamo junto. Se não for inscrito no canal, pessoal, se inscreve no canal, deixa o like, né? Começou a cair uma chuva aqui, pessoal. Continuo filmando aqui, pessoal, pra vocês, hein? Vai acompanhar até o final aí, tamo junto. Thank you.
meus irmãos do carrinho do bate-pato, hein? Não foi inscrito no canal, pessoal. Se inscreve no canal, deixa o like, tamo junto.